seguinte, eu tô agora na Batalha dos Games, falei alto aqui, tá todo mundo na sala olhando pra mim agora. Não, tá não. Me ignore. Eu tô aqui pra participar naquele evento em São Paulo, do qual eu falei uns vídeos atrás, que é um evento de games que tá tendo aqui. Gente do YouTube, vocês conhecem aquele sujeito ali, ó? Só que vocês nunca viram a cara dele, que é o Sox, que já participou de vários episódios comigo do Minecraft de férias. Aqui do outro lado, tá Matheus e Marcos Castro ali atrás. Só que eles estão me ignorando quando eu sou importante. Oi, eu posso gravar com você, se você deixa? Eu vou mostrar eles também. Opa! Isso é pra internet? É. É, não pode. Essa galera gosta de Minecraft? É, só Minecraft ali. Ele não gosta. Não, ele jogou Minecraft no meu canal. Eu não joguei isso. Morreu pro Twitter, morreu. Não, roda aí. Quem é? Você pode se identificar, por favor, senhor? Eu não posso dizer quem sou eu, porque se eu disser que eu tô jogando Minecraft, as pessoas me matam. Jogou vestido de Hello Kitty. Intriga da oposição. Eu jamais fiz isso. Nós vamos tentar ver o evento agora, tá? Véi, tem um monte de fliperama aí, vocês ficam sentados aqui na porta, caramba. Então, galera, é o seguinte, a gente tá do lado de fora, agora eu vou tentar mostrar o evento pra vocês, porque tem muita gente aqui, entendeu? Pô, onde é que tem fliperama aqui, cara? Quem quer segurar a câmera enquanto eu filmo? Quem quer filmar? Calma, tem que estar com as duas mãos livres. Vamos lá. Eu não sei o que eu estou fazendo. Eu tô jogando. Esse é um ninja, entendeu? Ele é branco e ele tem um cachorro. Tô com um fruto branco aqui, cara. Eu morri. De novo, mais um. É de graça, pode jogar vários. É ficha infinita. Não, é só apontar aí, ó. Tá gravando já. É o seguinte, galera, essa daqui é a sala de imprensa do evento, da Batalha dos Games. Deixa eu mostrar um negócio pra vocês sensacional que tem aqui. A gente tá aqui com o novo Xbox One, entendeu? Ele tá aqui embaixo, ó. O novo Xbox One. Aqui a gente tem o Kinect 2. Olha que coisa sensacional, tá? Só pra gente... Não teve graça não, né? Quando eu pensei na minha cabeça, era mó engraçado. Mas olha essa câmera aqui, velho. Essa câmera aqui é pra galera fazer streaming. Olha o tamanho disso. Por comparação, olha o tamanho das minhas duas... Não, tá. Deixa pra lá. Era engraçado na minha cabeça, tá? Camisa do Alfredo. Segundos? Não, 30. Abaixo de 30. É o seguinte, ele falou que vai fazer isso abaixo de 30. Conte comigo aí no contador. Ele disse que eu posso embaralhar pra não parecer que é planejado, entendeu? Vocês estão vendo aqui. Qual seu nome? Lucas. O Lucas vai fazer isso. Esse é o desafio. Todo mundo contando alto, tá? Vamos lá. Aí deixa tenso. Não, quando eu disser, tá? Que vai eu começar. Tenho 15 segundos pra olhar. É 15 segundos pra olhar de acordo com as regras sociais. Não, aí tá, eu vou adiantar o vídeo agora, eu vou olhar 15 segundos. Vai, olha. Pode ir? Não, segura aqui na vida, tem que segurar aqui. Peraí, vamos lá, galera, já, hein, todo mundo. 1, 2, 3 e já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Mais de 8 mil! É isso, parabéns, cara. Valeu, galera. É o seguinte, galera, eu tô aqui agora com a concorrência. A gente tá escondendo os segredos industriais que a gente tem ali atrás, entendeu? Mas eu já gravei com eles, vai lá ver no canal deles, a não ser que eles tenham cortado a entrevista inteira. Eu gravei com coisa de nerd. Não, é Leon meu nome, é cara. Coisa de nerd. É Leon, cara. É coisa de nerd, não. Não, eu já expliquei isso. Eu sou o único gamer que tem nome, entendeu? Não, o resto é tudo apelido não, tosco. Não, nome é muito mainstream, é coisa de nerd. Qual o seu nome, então? O meu é Damianis. É o seu sobrenome. Não. Não.
Cara, esse bicho aqui é muito chato. Morra! Pera aí, eu vou pular. Pronto. Você tem isso, o bicho não vira, não, entendeu? Ele tem um escudo pra defender, você pula por cima da cabeça dele. Acho que eu vou ter que tomar tiro agora, fazer o quê? Porque com escudo.